Foi dada a largada de um vlog. Vocês têm me pedido muito vlogs. Pra eu fazer vlogs. E eu nunca sei fazer vlog do quê. Se eu faço vlog com a família. Se faço... Enfim, mas eu tô indo tatuar. Eu, Luísa. Eu nunca vou tatuar sozinha, né? Eu vou sempre em grupo. Tô saindo da casa dos meus pais e indo para o meu tatuador. Eu vou fazer umas. Pelo menos umas duas que eu sempre faço de monte. Está chovendo muito em São Paulo, então eu tô toda encapadinha. Chegando no Wagner, eu mostro tudo pra vocês. Eu já tô com umas coisinhas na cabeça, mas eu sempre meio que decido tudo na hora. Já tô a caminho do estúdio do Wagner. Pra quem curte, que eu sei que vocês curtem, né? Tem eu e a Tayla, que um dia a gente tomou, sei lá, umas 3 garrafas de vinho e foi tatuar. Tem eu com a Luísa, minhas primeiras tatuagens. Tem alguns vlogs aí, tem um outro vídeo em que eu conto a história de cada uma das antigas que eu tenho. Então dá uma busca aí, tatuagens, que quem curte ver vai achar um monte. Agora eu tô a caminho, já eu volto do estúdio do Wagner, muito bem acompanhada, de Luísa Ferraz e Guto Capanha, pra mostrar pra vocês o que, que cada um vai fazer. Vou fazer o vlog da dos três. Ó quem chegou. Solta o cabelo. Ai, pro vlog. Como tudo na vida, o boy já chegou com o desenho dele, um desenho satisfeito. Eu e o Luiz, o quê? Procurando aqui. A gente senta. O Wagner não tá aqui agora, mas a gente senta aqui com o povo do Wagner. Aliás, vou fazer um tourzinho no estúdio, pera. Quem ainda não viu, que eu já fiz tour aqui várias vezes, né? E vai mudando cada vez mais. Tá muito legal. Ó, aqui tem um lugarzinho pra comer um rango e tal. Ali a galera tatuando ali dentro, daqui a pouco a gente entra. E aqui que é o estúdio do Wagner. Então eu chego, eu e Luísa, a gente enlouquece o povo da arte, porque a gente fica e muda. Oi! E muda de desenho. Aí a Luísa sugere uma coisa, aí eu acho legal, ela sugere outra. Aí o estúdio é imenso, gente. Eu nem sei onde eu tô entrando, atrapalhando as pessoas, trabalhando. Aqui, ó, a pessoa sofrendo, tatuando ali. É isso. Aí o boyzão já sabe exatamente o que ele quer. E eu e a Luísa estamos com 459 ideias. Ele quer porque quer tatuar o caceta da coxa. Mas eu não queria, eu queria que ele fizesse lá embaixo. Hein? Mas ele já, eu já sei que mais cedo ou mais tarde vai ser a perna inteira mesmo. Arte, arte, arte. Deixar os meninos conversarem. A pessoa tá em casa aqui, que a pessoa tá descalça, né, Wagner? Opa! Eu já moro aqui. Já tem um cantinho ali meu, né, Wagner? Eu nunca venho aqui, demoro menos do que uma hora só pra escolher o desenho. Ainda manda na tatuagem do boy. Eu amo o cara de tranquilidade da pessoa. Eu saio me decalcando inteira pra ver aonde que eu... Essa mãozinha, eu não sei se eu faço ela aqui, ó. Eu amo. Que aqui ela fica, tipo, né? Você tá com a mão pra cima, ela tá do dedinho em cima. E você tá assim, ela tá pra baixo. Amo. Mas eu amei ela aqui também, ó. Ai, amiga, que difícil. O coração a gente vai refazer porque eu não tá central. E não tô segura quanto a ele, mas eu tô querendo botar... Eu já faço 1 milhão de uma vez, né? Vocês estão ligados? A constelação aqui perto do foguete. Na verdade, a gente mostra quando a gente começar a rabiscar. Porque até o rabiscar já tem 4 horas que eu tô aqui. Deixo eles todos malucos, né, Gabriel? Seguimos. Quantas tatuagens iguais a gente tem? A gente tem que começar duas. A se preocupar. Eu contei hoje. Duas iguais e vamos fazer mais duas. Duas. É, iguais sim, mas que a gente já fez juntas. Juntas. Mas quantas você tem com a Tayla também? Uma. Duas comi. Ó, oh, tô ganhando. Ela. Ai, Tayla não vai aguentar. Os últimos momentos de tranquilidade. Tá preparado? Para, Luísa. Não vale virar o rosto. Tô suave, suavíssima. Ah, filha da... Viu? Eu só não sou chamado de santo, mano. Ai, tô suave. Acabou? Nossa, tá ardendo. É uma arara mesmo, né? Muito bom. Idiota. Au! Ai, ai, ai. Primeira, né? Hã? Primeira de 4 ainda que de você vai fazer. Quer dizer, vamos ver, porque eu já tô suando frio. Puta que parola, puta que pariu. Tô suave. E aí, Fortuna? Deu uma reclamada, né? Não é, vai, não, não é a Fortuna tatuadona, a Fortuna tatuadona, fechadona, corpão fechado. Vamos mostrar as que você fez, miga. Axé, igual a minha, que eu vou mostrar pra vocês depois. Saudade. Saudade, constelação de caprica. Nossa. E retocou os nossos pontinhos, ai, né? Ai, amiga, essa unha tá ó pra você. Nossa. Por que você decide tão rápido umas coisas tão grandes e eu tenho que sair e voltar, sair e voltar, sair e voltar? Luísa faz as dela todas e eu tô aqui ainda. Eu tô na dúvida de fazer aqui a constelação. Constelação nesses dois lugares. Não tenho certeza, então acho que eu vou deixar pra próxima. E aí a outra é essa aqui, ó. Que é o coração do meu livro. Vou mostrar no coisa pra vocês e acho que eu vou fazer. Tava com medo, mas vou fazer. Aqui, ó.
A primeira que eu fiz foi essa aqui. Essa aqui, agora eu vou deixar vocês tentarem adivinhar o significado dessa aqui na legenda, nos comentários deste vlog. Nossa, mãe de Deus. Ai, caraca. Amiga, aguenta aqui, isso vai demorar um pouquinho. Com a Gillette. A pele é fininha, mas acho que o pulso é pior, né? Não? Falta muito ainda, amiga? Falta. Vou mentir, não. Agora não tem volta, amiga. Namorado, olha a tatuagem da namorada. Amei. Irado. Minha gente, já estamos em casa, cozinhando o nosso jantarzinho. Todos com os nossos negocinhos aqui, ó. Acho que mostrei todas, ó. O coração é o coração do livro. Ah, eu não sei se eu já mostrei pra vocês que no meu quarto tem o Rô, que trabalhou comigo durante muito tempo. Agora ele mora em Portugal. Tem esse, o quadro aqui da tatuagem. Aí a gente tirou, né, o escuro, tirou os band-aids e tirou essas coisinhas a mais aqui, ó. Tá tudo aí. Isso aqui é o meu livro. Não foi à toa que eu escrevi essa arte pro livro, né? Agora eu eternizei. Aqui. O axé vem essa coisa da Bahia, que eu amo muito. E o axé tem essa coisa meio que eu e a Luísa e o Tom, a gente já queria fazer juntos, a nossa conexão com a Bahia, quando a gente ama a Bahia e quanto a Bahia conectou a gente também. E o axé brasileiro também, né? Acima de tudo, além de baiano. E é isso. Tomara que vocês tenham gostado desse vlog. Em breve, não dou muito tempo pra gente estar lá de novo fazendo coisas novas. O Guto vai ter que retocar, o que automaticamente já me faz ter vontade de fazer mais outro. E eu volto aqui pra mostrar, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.